Agora eu vou acrescentar água, tá? Só um pouquinho. Gente, vou colocar agora aqui, ó, 500 não, perdão, gente, 200 gramas de bicarbonato de sódio dissolvido em 300 ml de água, tá? Vou colocar para dar um pouquinho mais, para ficar um pouquinho denso mais, tá? Vou colocar, logo em seguida eu vou estar mexendo. Mas antes eu vou colocar mais 2 litros de água. E vou pegar mais 2. Total 4. Quente, viu, gente? Tô colocando tudo quente, tá? Vou pegar aqui meu caminho de vassoura. Agora sim, tô movimentando o bicarbonato, tá? Assim como eu deixei ele descansando 24 horas, eu agora só vou acrescentando água. Antes de acrescentar água, eu quero acrescentar a camomila que eu falei com vocês que eu ia colocar. São 100 ml só que eu vou colocar. Não vou colocar corante, porque a cor para mim tá agradável, a não ser que modifique. Eu posso botar até um pouquinho mais rosinha, tá? Que aqui tá o de burro quando foge, né? Então eu vou botar agora a camomila, tá? Que comprei na casa de essência, gente, tá? Ó, camomila. Tem 100 ml aqui. Vou colocar para melhorar a fragrância. Porque as pessoas sempre estão reclamando que, o sabão, a gente faz o sabão e deixa o cheiro. Realmente. O outro amaciante que eu fiz, ó, eu acabei de lavar o uniforme do meu filho agora. Eu lavo o uniforme com o sabão que eu fiz e logo em seguida eu uso o meu amaciante. É porque eu sei que é difícil, né? Ter condições de estar comprando amaciante ou fazendo. Mas o único jeito, gente, que eu vejo de tirar o cheiro de sabão é colocando o amaciante depois. Eu ainda não descobri a fórmula para o sabão ficar bem cheiroso. Já coloquei até água sanitária. Entendeu? E se for preciso aqui para ele ficar mais denso, a gente coloca mais bicarbonato de sódio, porque não vai fazer mal. Ao contrário, a gente sabe que é antibactericida, antifungicida, serve para clarear, protege, não faz mal, tá? Esse aqui é o comestível, esse aqui não é nada que faz mal, tá? Agora, gente, daqui para frente a gente pode ir colocando. Eu não gosto não, mas eu vou colocar água fria, tá? Aí a gente vai acrescentando. Então, a gente já tinha colocado num total de 18 litros e 510 ml de água. Colocamos agora mais 4. Então, são 22. Fora os 300 ml. Então, 22, 22 e 400 já ml de água aqui, tá? E a gente vai deixar descansar. Esse vídeo talvez venha o número 2 também, porque eu não vou deixar de fazer direitinho, porque tá demorando não. Eu quero que saia uma coisa não perfeita, que perfeito só um só que foi perfeito, mas mais qualificado, tá, gente? Por isso que eu tô refazendo ele conforme as pessoas me pediram, tá? Então eu vou pegar o restante da água.
Mais 3 litros. Agora eu estou usando temperatura ambiente, tá, gente? Mais 3 litros. Mais 3 litros. Então, no total, eu coloquei mais 9, tá? 22 com mais 9, gente. 31, tá? Mais 3 litros. Mais 3 litros. Vai contando, tá, gente? Mais 3 litros, gente. Então, somados aos 31.400 que nós colocamos, então, aqui mais 9 no total, deu 40 litros e 400, né, ml de água. Ó, vê que ele ainda tá bem espesso, mas nós vamos deixar ele descansar. Tá muito cheiroso, tá? Posso colocar uma outra coloração nele. Gente, aqui não, nenhuma possibilidade foge. A gente tá fazendo junto. Se tiver necessidade de derreter mais algum sabão para poder botar aqui, pra gente chegar a 65 litros, eu tenho sabonete Johnson, posso botar aqui, mas eu quero fazer uma quantidade boa para poder vender. Eu não acho que vai sair tão caro, por quê? Porque hoje mesmo eu comprei o Johnson na promoção a 99 centavos. E aquele outro também eu comprei a 89. Aquele outro. Eu comprei fechado, pacote fechado. Você compra pacote fechado aqui no supermercado Guanabara. Então você consegue comprar. Até 50 centavos você consegue comprar o sabonete aqui. Dependendo da marca. Flor do IP, né? Que é da IP, eu tenho também. Eu tava pensando em colocar até mais, se fosse necessário, para o perfume poder melhorar. Vai falar assim: ah, essa receita vai sair muito cara, você acha? Quanto que você paga por 2 litros de amaciante no mercado? Aqui no meu eu pago 6 e pouco, 8 e pouco, dependendo da marca. Porque se for aquelas marcas mais caras, eu pago até 12, R$ 13 por 2 litros. Por 2 litros, tá? Então eu paguei R$ 6. 6, não, quase 8. Por aquele 500 ml de concentrado. Entendeu? Então, se for preciso botar aqui mais sabonete, eu vou colocar até que termine a minha receita. Eu tô fazendo juntinho com vocês, não tô aí ao vivo. Não, botei ao vivo, mas eu tô fazendo juntinho com vocês. Se der errado, vai estar errado. Mas pela fragrância, eu acho que não precisa. Agora nós vamos esperar. Eu vou colocar ainda mais água, tá, gente? Eu tenho fé que vai amanhecer espesso como amanheceu o outro, tá? A gente vai deixar descansar. Hoje a gente não vai poder ter pressa, não. Porque a gente quer fazer uma coisa legal, uma coisa direitinha, tá? Eu não aguento mais ficar recebendo um pedido para eu fazer alguma coisa que tire o cheiro de sabão. Então eu tô tentando aqui. A gente só vai descobrir se a gente tentar. E juntos, tá bom? Se precisar colocar um, dois vídeos, a gente coloca, mas vai resolver o problema. A pessoa, olha quantos litros a gente já tem aqui. 40. Gente, eu tava falando com vocês, deu uma queda de luz aqui, tá? Então, gente, olha só, se for necessário, coloco mais 200 gramas de bicarbonato, tá? Vou colocar mais 9 litros de água agora, tá bom?
colocar mais 9 litros. Vou lá pegar água e já volto. Gente, eu resolvi colocar o corante, tá? Ele é comestível e eu vou colocar na cor roxo. Tá vendo aqui? Corante roxo. Eu vou colocar a cada 3 litros que eu colocar, eu vou colocar 10 gotinhas, tá? Então, tô abrindo aqui pra vocês verem, ó. Eu ainda não usei ele, tá? Vou colocar 10 gotinhas. Ele é meio difícil. Nossa! Então, vou colocar aqui 3 litros. E vou jogando a água para ele poder se misturando. Tá? Vou colocar mais 10 gotinhas. Rápido, cai, né? Mais 3 litros de água. Se achar mais necessário, para a cor ficar melhor, eu vou colocar. Vamos lá, mais 10 gotinhas. 10. Quase que passa. Mais 3 litros d'água. Estou colocando mais 9. Veja, já tá chegando quase aqui. Esse vasilhame cabe 65 litros, tá? A gente vai agora mexer para tentar dissolver essa tinta. Não precisa ficar preocupada que não vai manchar sua roupa, ele é comestível, tá? Lógico que você não pode se exceder, né? Vou colocar o vidro todo aqui. Aí, né? Mas aqui só 30 gotinhas. E eu ainda pretendo colocar mais, porque ele aqui ainda tá meio neutro, né? Estão vendo? E a gente vai deixar descansar de novo pra ver como ele vai ficar, se vai ser necessário, tá? Porque não adianta nada eu falar assim, gente, tá pronto. Aí amanhã ele amanhece durinho dentro da garrafa, porque eu não engarrafo logo não. Mas se a gente engarrafa, né? Vocês veem que ele tá bem, ó, bem gostosinho, bem denso, tá? Não tá aguado. E a tendência dele depois é engrossar também um pouquinho mais, porque a gente colocou bicarbonato, a gente botou glicerina, tá? Então aqui a gente tá fazendo bem devagar. Acredito eu aqui. Apesar de que a gente sempre faz o cálculo, eu sempre me perco nos cálculos ali, gente. Pra mim, eu tinha colocado 50, mas aqui já tava demonstrando 60. Eu vou ver se consigo colocar mais. Porque pra cada litro d'água você pode colocar até 30 gotas. Então, aqui o que não falta é água, né? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22. 3, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Achei. Aquele que não gosta de vídeo longo, prepare-se. Prepare-se. Porque eu estou abençoando vocês com um vídeo bem gostoso. Olha, gente, que gostosura. Eu espero que amanhã, quando amanhecer, já esteja um pouquinho mais grosso. Deixei até um espaçozinho aqui, porque se for necessário, viu? A cor vai ficar bonitinha. Eu vou mexer melhor. Não vou ficar mexendo aqui pra vocês verem, senão o vídeo vai se alongar mais. Vai ter 4, 5, daqui a pouco tá virando uma saga, né? Então, eu não quero que vire uma saga. Eu vou mexer, ó. Vocês estão vendo que ele cada vez tá engrossando mais. Ao invés de ficar ralo, conforme eu vou colocando e mexendo, ele tá ficando, tá? Pode deixar que eu vou colocar direitinho ali a quantidade. Vou mexer. Agora a gente vai deixar ele descansar, tá? E amanhã eu volto com vocês.
Se Deus quiser, com ele um pouquinho mais grosso, para a gente colocar mais água, porque isso aqui é para a gente vender. E o perfume tá maravilhoso. E como eu disse, se for necessário amanhã, eu coloco mais 5 sabonetes aqui para ficar ainda mais perfumado, para ver se a gente acaba com essa, né, história de todo mundo. Ah, mas fica fedorento. Realmente fica aquele cheiro de óleo, né? Então a gente vai ver se a gente consegue terminar com isso. Vamos ver, né? Tá bom? Eu tô fazendo aqui junto com vocês. Até amanhã, um beijo bem grande. Gente, eu tô dando uma batidinha com mixer pra poder misturar a cor, tá? Ó. Vocês virem batido aqui como é que ele tá bem. Ficando bem grossinho, tá? Então eu vou dar uma batidinha e vou deixar descansar. Batendo com mixer, ó, a cor se misturou, viu? Ficou bem gostosinho. Bem gostosinho mesmo. Tá até meio cintilante, gente. Tá até meio cintilante. Eu aqui que tô vendo de perto, não sei se vocês aí veem. Espero que amanhã a espuma esteja melhor, tá? Então vou dar essa batidinha aqui. Batendo assim se misturou melhor, viu? Porque a gente com a colher não consegue fazer tanto quanto o outro. E eu tô batendo só por cima. Lá embaixo eu vou com a madeira, porque não dá pra enfiar o mix todo lá dentro, tá? Então, gente, até amanhã. Tchau, tchau. Bom, gente, já deixei descansar. Agora a gente vai ver o resultado, tá? Se for necessário consertar, nós vamos consertar, tá bom? Do nosso amaciante, ó. Como eu disse, ele ia engrossar um pouco, tá? A gente, antes de engarrafar, a gente vai ter que tirar essa espuminha aqui que tá em cima. Rapidinho com a colher, a gente tira isso aqui, pra não atrapalhar nada o nosso amaciante, porque a gente vai vender, tem que botar o melhor, né? Como eu disse, ele tá meio cintilante. Vocês não reparem que eu tô com um pouquinho de falta de ar? Então, parece que eu tô bem cansada, tá? Eu aproveitei que todo mundo saiu de casa para poder levantar da cama e vim terminar de fazer minha receita, senão eles não iam deixar eu fazer. Então, gente, olha só. A gente tá vendo aqui também uma coisa. Ele tá babento, ó. Tá babento. Eu também, como vocês, eu assisto alguns canais. Então, essa ideia agora que eu vou mostrar a vocês, não é minha, não. Eu aprendi também no canal da Vivi Gonçalves. Então eu vou fazer. Lá ela ensina como fazer um amaciante e tirar a baba. Então essa etapa agora que eu vou fazer é que eu vi. Não fui eu que criei, não. Quando sou eu que crio, eu falo. Quando não sou, entendeu? Então lá ela ensina a gente a tirar a baba. O amaciante fui eu que fiz. Não fiz do dela, não, tá? O amaciante foi o que fiz, vocês viram fazendo, meu filho me ajudando, tá? Eu não posso fazer força. Aqui, ó, cabo de vassoura pra gente mexer lá embaixo. Tá bem pesadinho, ó. Ficou linda a nossa cor, linda, linda. A gente não deve ter orgulho, né? Mas eu tô muito contente com esse amaciante. Muito. Porque eu sei que ele vai ficar lindo. Já está lindo, né? Agora a gente vai tirar, vai tentar tirar essa babinha dele, tá bom? Nós vamos tirar essa babinha dele com a dica que a Vivi Gonçalves deu. Então ela falou o seguinte: para colocar em 1 litro de água, 6 colheres de amido de milho, tá? Então, a gente vai fazer isso agora. Então, gente, olha só. Tá aqui o amido de milho, não precisa mo mostrar marca, tá? Amido de milho, tá? Eu vou colocar agora aqui 6 colheres dentro desse vasilhame aqui. 6 colheres de sopa, tá? Ó. Vou colocar bem cheia, gente, porque ali tem bastante coisa. E o dela, ela bota pra, se eu não estiver equivocado, pra 15 litros. Aqui a gente tem quase 60, né? 2,
três, quatro, cinco, seis. Gente, acredito que 150 ml, ó, porque eu comprei um pacotinho de 200 gramas, então tem quase 150 gramas aqui, tá? E 1 litro de água. Já tá separada. Água fria, né, gente? Se a gente for colocar água quente, vai virar um mingau, ó, claro, né? Pra fazer essa mistura tem que ser água fria, senão não vai dar certo. Tá? Então a gente dissolve bem. E agora eu vou experimentar. Foi a receita dela. Se não der certo, a gente vai consertar. Aí vai entrar a minha maneira. Eu achei mais fácil fazer porque já vi que o dela deu certo, né? Então, eu estou anunciando aqui. Essa ideia não é minha. Eu assisti no canal e vou aproveitar aqui na minha receita, tá? Espero que ela não se incomode. Se ela se incomodar, ok? Então, já vou logo transportar aqui a câmera para cá. Pra gente poder colocar logo essa mistura. Mas eu vou colocar devagar, não vou colocar rápido, não, gente. Porque eu não sei, eu nunca fiz uso, entendeu? Tô experimentando como vocês. Então eu vou colocar bem devagar. Se houver necessidade, eu vou colocar mais, né? Eu tava pensando até em colocar um pouquinho mais de água, que eu tô achando um pouquinho grosso isso aqui. Mas vamos lá. A gente vai colocando. Ó, gente, tá aqui a mistura, tá? A gente vai colocando pra poder tirar. Eu falo devagar e vou colocando de montão. Só eu mesmo. Eu precisava do meu filho aqui. Tem que fazer força. Ou então, do mixer, né, gente? Que eu não faço nem força, né? Vocês deixam eu pegar o mixer? Vou pegar aí, peraí. Gente, já peguei o mixer. Agora eu posso colocando devagar. Porque o mixer vai batendo, tá? Tá dando pra vocês verem direitinho, tá? Se essa quantidade não for suficiente para tirar a barba, eu vou colocar mais, tá, gente? Por quê? Porque o dela só tinha 15 litros, o meu tem aqui, ó, tá quase no final, são 65 litros esse galão. Continuar batendo aqui até misturar para não demorar muito. Daqui a pouquinho eu volto. Gente, já tá começando a tirar a baba, olha. Não tirou totalmente. Então eu vou colocar mais um pouquinho. Vou colocar meio litro agora só de água, tá? Umas 2 colheres só. Ou três. 3 colheres vou colocar. Meio litro. Já que com 1 litro eu coloquei 6, né? Então a metade seria o certo. Eu bati com o mix, olha, tá lindo nosso amaciante. É porque eu não gosto. Na verdade, amaciante, ele é assim, meio. Não é gosmento, né? Ele tem essa textura assim. Mas eu ainda quero ele um pouquinho mais fino. Por quê? Porque depois, com certeza, na garrafa, quando colocar pra vender lá, ele vai engrossar um pouquinho mais. Mas vocês viram que deu resultado, tá, Vivi? Parabéns pra você. Primeira vez que eu fiz. Eu assisti no seu canal, não esqueci mais. E ela também disse, gente, que é bom também para sabão líquido. Eu nunca havia precisado. Hoje precisei, então eu dou os parabéns à Vivi Gonçalves. Eu assisti o seu vídeo, tá? E lembrei hoje quando eu vi assim o amaciante Babento, né? Que eu havia visto, não sabia onde. Aí eu lembrei. Eu não sei se é. Não, é Vivi Gonçalves mesmo. Vivi Gonçalves, tá, gente? É ela mesmo. Que eu vi o vídeo dela já tem bastante tempo e ela ensinava, tá? Então, eu vou botar só mais um pouquinho, meio litro d'água aqui. E em casa, conforme for necessidade, gente,
Vocês vão e coloquem mais se vocês quiserem, porque olha só, eu vou mostrar para vocês a consistência, a textura, como vocês quiserem falar. Entendeu? Olha aqui, gente, que coisa linda ficou esse amaciante. Ó, tá vendo? Ó, tá até cintilante. Então, pra mim, ainda tá um pouquinho babento. Aí eu vou colocar mais um pouquinho antes de encerrar com vocês. Gente, eu coloquei 700 ml de água com 3 colheres de amido de milho, tá? Aqui, ó. Vou levantar a câmera para vocês poderem ver um pouquinho. Tá? Tá aqui. Reparem que eu tô tremendo um pouco. Vou colocar batendo com mixer, tá? Gente, como vocês veem, tá bem melhor, tá? Quem quiser mais ralinho já sabe como fazer, tá? Se para 1 litro da água são 6 colheres, se você quiser 200 gramas, 200 ml, é só você ir fazendo o cálculo, só você colocando até chegar ao ponto que você quer. Para mim, chegou num ponto bom. Tá, amaciante não pode ser muito ralo também não, né? Que a gente vê que ele é bem assim gostosinho. Para mim a gente acertou, nós fizemos aqui juntos, a escondida dos meus filhos. Meu filho deixou aqui bem no ponto, porque ele queria me ajudar quando chegasse do trabalho, mas eu já me antecipei, graças a Deus, porque eu sou guerreira mesmo, eu não gosto de ficar dependendo, mas não tô abusando não, gente, tá? Agora aqui a gente, ó, vai pegar um vasilhame ou mesmo pote que a gente enche e vai tirar essa espuma, gente, ó. Só tirar essa espuma aqui de cima pra engarrafar, tá? Que depois você, essa espuma, depois você pode mesmo botar na roupa. Mas é só porque a gente vai engarrafar pra vender. Eu quero mostrar pra vocês o que que eu faço, tá? Vai falar assim, ah, podia peneirar. Vai passar. Peneirar a pasta. Eu não tô jogando fora, não. Tô botando em um outro vasilhame. Que depois eu aproveito numa roupa minha, qualquer coisa. Porque sempre sai um pouquinho de amaciante. Não sai só a espuma, entendeu? Então a gente pode limpar. Olha como é que tá lindo o nosso amaciante, gente. Tá? Então esse amaciante aqui é pra quem quer vender, quer ganhar dinheiro. Tá chegando agora, né, gente? Já é o final do ano. Hoje nós já estamos no dia 2 de novembro, tá? E a gente, mais do que nunca, não perde a esperança, né? De vencer. Quem é trabalhador, quem gosta de ter família, quem é do lar, quem é do bem, né? Até quem não é do bem arruma, ajeita de um jeito torto, né? De fazer uma festa. Não é o jeito que a gente acha certo, mas eles arrumam um jeito de fazer. Só que a nossa festa é outra, que a gente conseguir trabalhar, né? Sustentar nossa família, ter paz. Então, eu fico em paz, porque eu trabalhando aqui, eu ajudo a minha família, com certeza. Meu filho ajuda daqui, minha filha ajuda de lá. Então, eu quero que você que vende, tá, gente? Tá aqui o amaciante feito com amor, com carinho, com muito sacrifício, porque eu tô dodói, né? Pra você poder botar e vender, porque eu quero ver você vencendo. Quando chegar no Natal, André, eu fiz minha ceia, porque eu vendi bastante amaciante, bastante sabão, entendeu? Eu sei que tem gente que fala que eu falo demais. Eu falo mesmo, né? Sou falante. Eu não era, não, mas eu agora sou. Passei a ser porque vocês estão comigo, não posso ficar calada, né, gente? Quando tá sozinha, a gente fica calada. Eu não tô sozinha.
Eu tenho, graças a Deus, pode não ser muito milhões, mas eu tenho quase 16 mil seguidores. Então eu não posso ficar calada, eu tenho que conversar com vocês. Olha, nossa maçã está lindo. Eu vou botar na garrafinha aqui. Garrafinha não, né? De 3 litros, né? E vou mostrar a vocês como é que vai ficar, tá? Não vou mostrar eu enchendo, porque senão vai demorar mais ainda, tá bom? Espera aí só um pouquinho. Gente, eu falei que não ia mostrar, mas eu não consigo. Tá tão lindo que vocês precisam ver isso caindo aqui dentro. Olha que coisa linda. Não é que eu seja boba, não, gente. Não me chama de boba, não. Mas olha só que coisa linda. E agora eu vou derramar aqui dentro para vocês verem. Pra mim, tá lindo, perfeito. Quem quiser aprimorar, botar mais água. E o cheiro, gente, que eu botei a fragrância de camomila, se misturou com sabonete, ó, vocês estão vendo? Se misturou com sabonete, tá? Ficou maravilhoso. Se você achar, você agora já sabe fazer. Então, se você achar que deve colocar mais água, não hesite. Aprenda a fazer. Eu aqui tô só ensinando a fórmula, porque amanhã depois você quer fazer de outra maneira, tá? Aí você vai falar para mim, André, como é que você deu a textura? Pelo que eu pude ver aqui, a textura veio do leite de rosas. Ficou nessa textura assim. A glicerina, com certeza, a glicerina vai fazer muito bem, né? Vai amaciar a roupa, a glicerina bidestilada, tá, gente? Que eu coloquei. E eu vi que ele só veio tomar aquela espessura, aquela coisa grossa de começar a ficar até babento quando eu coloquei o leite de rosas, tá? Eu vou colocar direitinho lá na descrição, tá, gente? O que eu coloquei, ó. Vou encher para vocês verem de novo. Vocês virem de lado para não dar espuma. Olha, uma coisa gostosa demais. Demais, demais, demais. Então essa garrafa aqui minha é de 3 litros, tá? Depois eu escrevo para vocês quantos litros deram, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo, as pessoas já reclamam, né? Mas gente, vocês têm que ver uma coisa. Tem gente que vê vídeo para poder simplesmente assistir, gosta, mas tem pessoas que assistem para aprender, para vender, para sustentar sua família, tá? Então, por isso que eu faço questão de manter, sim, uma certa, não é calma, não é moleza, não é blá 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 como vocês escrevem para mim. É porque eu me vejo na obrigação de ajudar essas pessoas, obrigação não, faço com amor, né? Mas a obrigação que eu falo assim, de ter paciência, porque tem pessoas que não pegam com facilidade, entendeu? Não pegam com facilidade. Então, esse vídeo aqui especificamente, quando eu coloco assim, são para essas pessoas que precisam ganhar vida e que o mercado de trabalho hoje não está dando mesmo. E se ela não dessa reviravolta, se ela não levantar a cabeça, se ela não agilizar, se ela não botar para frente, se ela não botar banca, se ela não tiver perseverança, ela não vai sustentar a família dela. Então, esse amaciante aqui é especialmente para essas pessoas que querem vender. Não tô falando que não é para você, que não é para qualquer um. Eu tô falando que às vezes é preciso a gente demorar um pouco mais para que a pessoa aprenda. E pô, você já pensou uma família? Como eu já recebi mensagens aqui, pessoas falando, Andréia, ó, eu consegui, tô conseguindo ajudar dentro de casa com o sabão que você ensinou. Que bênção. Glória a Deus por isso, tá? Então eu vou encerrar aqui o nosso amaciante para vender, tá? Sabendo que aqui a gente pode botar até mais água para chegar a 65 litros. Tem 60 litros aqui, gente. Tá? No total, a gente acrescentando água, acrescentando agora o amido de milho. É só ir calculando. E vocês vejam aqui, porque esse pote aqui, tá? Que tenha dado 55, 60. Esse vasilhame aqui cabe 65 litros. Olha só o espacinho que ficou. Bem pouquinho, tá? Então fiquem com Deus. Obrigado pela atenção de vocês. Se eu disse alguma palavra que magoou, peço perdão, tá bom? Mas eu tentei falar assim, da melhor forma possível, para que vocês possam entender que às vezes a gente fala muito, porque no meu caso eu quero ajudar outras pessoas a
ter de onde tirar o pão de cada dia, entendeu? Porque isso me ajuda. Eu tenho três filhos e sei o que é isso, tá bom? Então fiquem com Deus, um beijo bem grande, tá? E aquele hoje a gente infelizmente comemora, né? Comemora não, né? É, algumas pessoas finados, outros dizem que dia de mortos, que Deus possa confortar aquele que perdeu o ente querido esse ano, tá bom? E que a gente só tem que orar, pedir que Deus esteja ao lado deles e que eles estão melhor do que a gente, entendeu? Nós temos que pedir agora força. Eu mesmo perdi minha tia ontem. É, a gente tem que pedir força para os parentes. Estou pedindo força para meu pai, que perdeu a irmã dele, entendeu? Para que dê força para a gente, né? Continuar, porque a vida continua, né? E para aqueles que se foram, não parou, não, porque eles estão do lado de Jesus. Em nome de Jesus, eu creio nisso. Tá, um beijo bem grande para vocês. Estou morrendo de saudade de poder aparecer, que eu tô magrinha, abatida, linda, sequíssima, gente. Não vou nem precisar fazer dieta, tá? Um beijo bem grande. Tchau.